Isso é um fuio. Velho. Selvo. Caminho Inca, hein? Selvo. A ideia foi da puta. A gente chegou num ponto aqui que tá meio pichado, mas dá pra ver. A única coisa é que o mapa tá inteiro, aqui tem até o final ali. A gente começou aqui, ó, borda do campo. O IAP tá aqui e a gente tá aqui. Meio-dia 37. Ou seja, a gente não andou porra nenhuma ainda. Mas tá todo mundo inteiro ainda. Aê! Pequena pausa pra descansadinha, né? Que tá tudo molhado, o Rafael precisou colocar o pneu de chuva agora. Pneu de chuva, é a primeira vez que eu vou estrear esse couture, né? Aê. É seu, meu amigo, esse couture. Boa com a Darcy. Sério? É isso aí, cara. Tá massa por enquanto. Tá um pouco pesado as coisas, mas tá. Tá tranquilo, vai só descida agora. Tem bicho pra caralho, mas o repelente tá fazendo o efeito dele. E é isso aí. São 1h48. Cedo. Seguinte, a gente... decidi fazer o passeio para sair um pouco da rotina e pegar um pouco de natureza. Esquecer da cidade. Esquecer da cidade. Porque, infelizmente, a Dilma acabou de ser eleita ontem. No domingo, hoje é segunda. E a gente andando na natureza para dar uma aliviada. Descansar e refletir a cabeça. Aqui, né? De repente... no meio da mata atlântica. Foda-se! Isso aí. Chegando na primeira ponte. A gente almoçou no primeiro vídeo lá. A gente e as meninas, né? Aí. Hoje tá bem mais gostoso. Olha a água, que massa. Tá calor, tá bom pra curtir. Tem que vir a próxima sim, hein? São 1h24 e vamos parar para comer alguma coisa. Aê. Acabou de chegar e fazer um almoço, comer um sanduíche rápido. Tá calor, mas não tá lá essas coisas não pra entrar na água, que tá gelado, cara. Mas lá para frente acho que a gente vai entrar. Isso aí é... acabou de almoçar lá embaixo, já recolhemos as coisas. E as putas estavam tirando foto pra pôr no Orkut ali na ponte. Nem me esperaram. E... seguir caminho. Mais uma travessinha. Mais uma
ponte no caminho. Tem uns guerreiros acampando ali atrás, que não pode. Acabou de chegar no Ipiranga, na casa do Ipiranga. Acredito ser a metade do caminho. Isso que era uma casa antiga, uma pessoa muito importante devia morar aqui, cara. Porque isso que vocês veem aqui é uma piscina. Não, deixa aí, pô. Isso era uma piscina antigamente, cara. Imagina o cara que morava aqui, a visão. Porra, bicho. Ela filmar a puta, senão a puta não vai se aguentar. Ó, a puta, ó, jogou minha mochila no mato, ó. Mano, deixado aqui. Negativo. Ó, vai entrar bicho aí. Ups. Piscina dessa aqui no final de tarde. Ó, aqui tem largura suficiente para colocar uma cadeira aqui no final do dia. Ficar admirando. Olha a paisagem do antigo proprietário desse lugar aqui. Vamos falar a verdade, hein? Cara de sorte. Privilegiado, cara. Com certeza tinha uns escravos que trabalhavam, cara. Porque isso é foda, né? A vida nem sempre é bom para todo mundo. Sempre tem, sempre tem. Mais uma estrutura do caralho, cara. Isso aqui é ferro. Ferro puro. Ferro mesmo. É com barra de ferro de trem. Ali tá a escada. É foda, cara. Tá a cruz ali. É o poste, né? Acho que é uma igreja. Agora olha o detalhe do piso. Os caras assentaram direitinho ali, ó. Pedra por pedra. Pra fazer o piso ali conter a água. Esvaziava. Você vê aqui. No meio da Serra do Mar, escondido de tudo. Ali, acho que é uma... Ah, uma coisa tem que ser frisada também. Aquele caninho ali. O barulho aqui devia ser... O barulho de carro, gente, moto passando. Foda. Então, acho que o que eu lembro tem metade do caminho pra percorrer, né? Mas... Não tenho dúvida. Vou ter que desligar antes que acabe de novo. Filma lá um pouco, Fefe, que tá brabo. Agora, você imagine, o cara morar aqui, uma piscina dessa aqui. Essa aqui é a Princesinha do Campo, a Napoleão, a Addiction Coronário. Isso aqui vira um tapete branco, cara. Final da tarde deve ser um perfume muito bom isso aqui, velho. Só imagine. Isso aí, aqui é o trem. Provavelmente a gente vai pelo trilho, porque tem que chegar no Marumbi. Aquela placa destruída ali é onde seria a informação da continuação da trilha, que é reto. Acho que muita gente deve se perder por causa disso. Fala isso aqui, ó. Lixo, cara.
galera larga lixo. Em vez de levar, consigo. Mas enfim. E agora, bora. Vamos aí.